só, lembrando que hoje é sexta-feira, hoje é o dia da Black Friday das farmácias Estrela. Hoje, sexta-feira, toda a rede com produtos que são os mais vendidos do ano, hoje com preço especial, Black Friday, toda a rede da farmácia Estrela, aqui de Cascavel, de Corbel e também Cafelândia, hein? Farmácia Estrela, a vida brilha mais aqui. Deixa eu mandar um abraço aqui pro meu amigo Leandro Castro, da vidraçaria Fênix, lá do 14 de novembro, né? Ô, Leandrão, um abraço, meu irmão. Ele deu uma ajuda muito boa para nós lá no quarto da Sara, né? Foi, assim, uma contribuição muito boa mesmo, né? Um abraço para você, toda a sua equipe, que deram toda a parte de instalação do box, né? As janelas do banheiro, uma cortina eletrônica, uma janela muito bonita, né? Foi, assim, uma coisa linda. E ontem a gente foi levar uma lembrancinha lá pro Leandro. Olha aí o Leandro Castro, né? Da vidraçaria Fênix, do 14 de novembro, ali da rua, na rua Nossa Senhora Aparecida, né? Alguma coisa assim. Um abraço aí pra você, hein? Aparecida dos Portos. Rua Aparecida dos Portos, né, Leandro? Um abraço, Deus abençoe. Muito obrigado pela sua grande ajuda que você fez pra nós lá no quarto da sala, né? Janela, cortina eletrônica, box, janela do banheiro. Foi, assim, uma ajuda muito boa mesmo. Deus abençoe. O ET da Mundial, a internet mais rápida da galáxia, é 500 mega por R$ 109,90, hein? 500 mega, instalação é grátis. Aqui está a Mundial Telecom, escritório no Cascavel Velho, na região norte e em breve lá na região do bairro Santa Cruz. A internet mais rápida da galáxia, 500 mega por R$ 109,90, é com a Mundial Telecom. Entre em contato e seja, como nós aqui do Grupo Tarobá de Comunicação, cliente da Mundial Telecom. A Polícia Rodoviária Federal, numa ação integrada com a Polícia Federal de Foz, apreendeu cerca de 30 quilos de uma substância utilizada na fabricação de êxtase. Isso foi durante a tarde ontem. A reportagem do Ismael Elias. Com a Polícia Federal de Foz do Iguaçu, apreendeu 30 quilos de substância que é utilizada na fabricação de êxtase genérico na tarde de ontem aqui na cidade. As equipes realizavam uma ação de combate ao crime na BR-163 e abordaram o condutor do caminhão. Durante a fiscalização, o homem ficou bastante nervoso, o que gerou suspeita nas equipes. Eles decidiram fazer uma revista mais minuciosa no veículo. Dentro da cabine do cavalo trator, foi encontrado um compartimento que era preparado no assoalho para o transporte de drogas. O homem disse que sabia da existência do produto, que segundo ele seria cafeína, porém o conteúdo seria identificado após passar por uma perícia. A cafeína é utilizada por traficantes no refino da cocaína e adicionada ao clobenzorex na fabricação de êxtase genérico. A ocorrência foi encaminhada à Polícia Federal de Foz do Iguaçu. A gigante do preço baixo, é hora da gente mostrar para você a MM, o Mercado Móveis. Aqui você já sabe, né? Preço é fundamental e ponto final. MM, Mercado Móveis, onde você compra e economiza de verdade. O feirão mais aguardado do ano começou aqui nas lojas MM. A oportunidade que você esperou o ano inteiro para renovar móveis e eletro é agora. E aqui nas lojas MM você encontra os produtos das melhores marcas e tudo à pronta entrega. É o maior Black do varejo, Black Friday Lojas MM. TV digital 39 polegadas de R$ 1.799,90 por apenas R$ 1.299,90. Mesa com 4 cadeiras estofadas de R$ 1.099,90 por R$ 799,90. Guarda-roupa com 6 portas e 3 gavetas de R$ 999,90 por R$ 799,90. Smartphone Samsung S20 TIM com 3 câmeras de R$ 2.499,90 por apenas R$ 1.999,90. Joga tudo no carnê e leva sem nada de entrada. É só nessa sexta e sábado, porque outro Black Friday é só ano que vem. Não compre nada sem antes passar aqui nas lojas MM. Black Friday Lojas MM, porque aqui você é fundamental e ponto final. Agenor,
Não vai perder a hora de ir lá na clínica que o Dr. Wagner tá te esperando lá, hein? Beleza, um abraço pro Leandro, do presidente, que tá de aniversário hoje. Deus te abençoe. Abraço, Leandro. Valeu, valeu, batatão. Até amanhã. Vai lá na clínica do povo. Aqui, ó. O Dr. Wagner já vai até falar e aí você aproveita pra não perder a hora, hein? A maior e a melhor. Olá, boa tarde. Estamos aqui na Clínica do Povo, a clínica mais antiga da cidade de Cascavel. São 20 anos oferecendo os melhores tratamentos odontológicos de Cascavel e região. Atendemos todas as especialidades da ortodontia, as próteses, os implantes, restaurações estéticas, clareamento e toda a variedade de procedimentos odontológicos que você necessita, amigo. Lembrando que atendemos com especialistas com mais alta qualificação e equipamentos de última geração. Venha nos visitar, ficamos bem localizados no centro de Cascavel, na rua Castro Alves, esquina com a Avenida Brasil. Você voltou, vem de mim. Dá tempo de mais nada. Tchau. Até que enfim, a semana terminou.